Oi, gente, boa tarde. Desculpa o atraso, mas vamos começar já. Hoje eu quero falar um pouco sobre internet das coisas e o mundo dos circuitos vestíveis, tá bom? Meu nome é Gediane Kenshima e hoje eu vim falar para vocês de uma plataforma brasileira chamada SPWare, que eu gostaria de apresentar hoje, tá? Então, aqui é um pouco da agenda que a gente vai falar hoje. Falar um pouquinho sobre mim, sobre o que eu estou fazendo atualmente e tudo mais. Falar sobre a plataforma Internet das Coisas, o que, que é isso, é uma coisa que o pessoal tem falado bastante, mas às vezes o pessoal tem dúvidas do que se trata. Falar das plataformas que existem para IoT, que são algumas que o pessoal do mundo maker tem utilizado para fazer seus próprios projetos. Apresentar para vocês o mundo dos wearables, o que, que significa isso, que o wearable não se resume só em relógios, smart bands, mas tem muita coisa aí. Falar para vocês sobre a SPWare, que é uma plataforma IoT e o wearable, a integração desses dois mundos. Falar sobre um pouquinho sobre o IoT Makers, que iniciou essa plataforma. E mostrar o projeto chamado LED Dress, que foi baseado na plataforma da SPWare, para fazer a conectividade entre wearables e IoT. A parte da demo é que, vamos ver se vai funcionar na hora, mas vamos lá. Então, falar um pouquinho sobre mim. Eu sou a Gediane Kenshima. Eu tenho mestrado, eu estou fazendo mestrado em automação e controle de processos pelo Instituto Federal de São Paulo. Sou engenheira de controle e automação. E tem um curso técnico em automação industrial, todos eles pelo Instituto Federal de São Paulo. Eu tenho experiência com parte de Arduino desde 2013. Foi quando eu comecei iniciei na plataforma, onde eu comprei um kit no Mercado Livre, comecei a brincar e comecei a fazer alguns experimentos. Eu postava as fotos dos experimentos que eu fazia, mesmo que seja um blink LED, mesmo que seja mexer com um botão, mexer com algum sensor, mesmo dos passos mais simples até os mais avançados. Todo final de semana eu ficava brincando com aquilo. E eu comecei a registrar isso em redes sociais. Eu colocava no Instagram, colocava no Facebook. E aí isso chamou a atenção de muitas pessoas para falar, nossa, é uma mulher que gosta de mexer com tecnologia, que gosta de eletrônica, que gosta de programação, porque quem conhece sabe que esses assuntos, você sabe que são mais dominados por homens, mas a gente está vendo agora muita mulher que está se interessando por isso. Isso foi em 2013. Quando foi em 2015, foi quando eu comecei a fazer projetos envolvendo circuitos vestíveis e Arduino. Então, fiz alguns projetos que eu posso apresentar agora no final para vocês. E desde então comecei a apresentar isso em palestras e em algumas oficinas também. Minha participação na Campus Party começou em 2016, foi minha primeira Campus Party, onde teve uma oficina e teve uma palestra também sobre o tema. Ano passado também estive falando sobre mulheres na tecnologia e esse ano eu vim trazendo esse tema de internet das coisas. Redigi alguns artigos para o Portal Embarcados, para o blog Felipe Flop, e atualmente para o Instituto Newton Sebraga, que é uma das maiores referências de eletrônica no Brasil. Bom, agora falando de IoT, o que, que significa isso, esse termo, esse nome em inglês, o que, que significa isso? IoT vem da sigla Internet of Things, que em português seria Internet das Coisas. Mas o que, que seria Internet das Coisas? Ah, é só a conectividade do meu celular com a internet? É só eu acessar e-mails? Ah, é só ligar algo remotamente? Não, a internet das coisas é muito mais do que isso. Aqui está uma figura que mostra bem o que, que significa isso. A gente tem em diversas áreas, diversos dispositivos que não só são computadores, não são só smartphones que estão conectados pela internet. Por exemplo, existem carros, hoje em dia, que a gente pode conectar à internet. A gente tem dispositivos para medicina, que são conectados à internet. A gente tem parte agrícola também com internet, indústria e tudo mais. E o que, que a gente tem? A gente tem mais dispositivos agora do que pessoas. Uma pessoa só pode ter
vários dispositivos que estão conectados à internet. Mas só conectado, mas o que, é que ele vai fazer? Se eu tenho, por exemplo, uma geladeira conectada na minha casa, não vai ser só para acessar a tela de Facebook e tudo mais. Você consegue ver o que tem na geladeira, você consegue estimar sua lista de compras, então ver os itens que estão faltando na sua geladeira e já preparar suas próximas compras. Você pode ver quanto tempo que o alimento está na geladeira, então você consegue prever muita, muita coisa por estar com o dispositivo conectado com a nuvem, tá? Então, além da geladeira, além de dispositivos médicos, onde você não tem mais aquele histórico das consultas no papel, você tem tudo armazenado na nuvem, os seus batimentos cardíacos, a sua pressão arterial, o seu nível de glicose no sangue, então, vários e várias coisas que você teria que fazer exames e ter que demora para sair esses exames até o médico ver e passar por todo aquele processo, você já tem pulseiras que já podem medir os seus sinais vitais e eles ficarem guardados na nuvem. Então, você não vai precisar daquele acompanhamento via papel, você já tem tudo conectado. E muitos mais. Isso não é uma coisa do futuro, isso é uma coisa que já está acontecendo hoje. A gente já tem exemplos hoje, inclusive no Brasil, de coisas que estão conectadas com a internet, que não são só computadores e nem só smartphones. Tá? E você pode pensar, esses dispositivos são muito caros. Por que que eu vou comprar uma pulseira que vai medir meus batimentos cardíacos? Por que que eu vou comprar um óculos da Google conectado? Por que que eu vou usar aqueles smartwatches? Eles são muito caros. Mas no Movimento Maker, a gente incentiva o faça você mesmo, tá? Então, não é só você comprar e utilizar, mas é você fazer a tecnologia. Por isso que a gente tem aqui o Palco Maker, são pessoas que fazem trabalhos incríveis, várias pessoas já passaram aqui, e pela semana a gente vai ter muitos outros trabalhos. Então, a gente incentiva muito o faça você mesmo, você criar os seus próprios dispositivos. E os makers não vão ficar de fora disso, desse movimento do IoT. E algumas plataformas, elas são bem conhecidas, são bem famosas para fazer internet das coisas. Vou mostrar alguma delas aqui. Uma das mais conhecidas, o povo sempre fala bastante, é a plataforma Raspberry Pi. Aí, Raspberry Pi começou com aquela primeira plaquinha verde ali no canto, mais ou menos em 2012. E essa placa tinha uma promessa promissora. Poxa, eu tenho um computador na palma da minha mão custando cerca de $35. Então, em vez de você ter computadores com gabinetes enormes, com toda aquela tecnologia, mas dentro de uma caixa enorme, que não é nada portátil, o pessoal tem um computador que cabe na palma da mão, sendo que já tem as últimas versões, já tem entrada HDMI, já tem entradas USB 2.0, já tem Wi-Fi, já tem Bluetooth e você tem ainda pinos, você tem pinos de GPIO, que são de entrada e saída, onde você conecta sensores, onde você conecta motores, onde você conecta LEDs e muito mais. Então, o Raspberry Pi deu aquela mega, mega explosão sobre IoT. Então, as primeiras versões eram cabeadas e depois foi usando adaptadores para Wi-Fi e agora as próprias plataformas já têm Wi-Fi embarcado. A última novidade deles foi a Raspberry Pi Zero, que foi uma versão ainda menor que a versão primeira, que era do tamanho do cartão de crédito. É uma placa bem pequena, tá? E ela teve esse atrativo de ser uma placa que foi vendida junto com uma revista e essa revista custava $5. Então você imagina um computador na palma da sua mão custando $5. Claro que nós estamos em terra brasileira e não é bem assim. Os impostos encarecem as coisas. Então, a placa chegou aqui no Brasil por volta de... Atualmente eu vi por 60, de 60 a 80 reais essa placa. Tá? Mas mesmo assim, comparado a um computador normal, é uma placa que custa bem barato para você fazer projetos voltados à internet das coisas. Outra plataforma que o pessoal também usa bastante é a família ESP8266.
Essa plataforma, inicialmente, ela começou com aquela primeira placa, aquela primeira preta, a SP01. E essa placa, qual era a promessa dela? Não, o pessoal não sabia quão poderosa era ela. E usavam ela apenas como extensor de um Arduino. Então, o Arduino é uma plataforma que não tem Wi-Fi embarcado. E aí começou a se usar essa placa para ser um módulo Wi-Fi do Arduino. As pessoas foram utilizando, foi uma placa que teve bastante aceitação, mas descobriu-se que ela também tinha o seu microcontrolador, então não precisava de um Arduino para usar essa placa. E por ela ser de um tamanho pequeno, por ela ter uma tensão de 3,3 volts e tudo mais, ela teve uma aceitação e foram criadas outras da família. Então, aqui está até a versão SP12, que foi a versão que foi mais divulgada. Então, a SP01, a SP07 e a SP12 são as placas ainda que estão em circulação. Claro que, como eles tratam de módulos muito pequenos, então a conectividade dela com gravadores e tudo mais era uma coisa um pouco complicada, você tinha que ter as manhas de colocar os fios do gravador e tudo mais. E aí algumas pessoas tinham dificuldade de usar ela. Foi criada então uma plataforma chamada NodeMCU, que a NodeMCU já tinha soldado sobre ela um SP12, tá? E aí você já tinha um formato bem parecido com um Arduino, que você poderia usar inclusive o ambiente de programação Arduino para gravar nessa placa. Só colocar o USB, não tinha problema de queimar a placa, como as outras SP tinha, que eu mesmo já queimei umas duas placas daquela outra, e essa daqui não tinha perigo de queimar, porque você, com o USB, já tinha um regulador de tensão, que abaixava para 3,3 volts, e você conseguia utilizar. A NodeMCU e aquela primeira placa, aquela preta ali. Do USB foi surgindo outras, de outras marcas, como a Wemos. A Wemos fez uma placa bem menorzinha e uma outra com um chassi de Arduino Uno, então era uma coisa bem fácil de utilizar. Foi se fazendo vários e vários projetos utilizando o NodeMCU e seus derivados. Mas essas placas são todas utilizadas para protótipo. Muitas vezes a gente não tem a possibilidade de colocar elas numa roupa. E aí que eu entro com os wearables. O que significa a palavra wearable? Traduzindo para português livre, seria os circuitos vestíveis, tá? Não é essa tradução real. Mas o que a gente tem aqui? Eu encontrei essa figura aqui, eu achei bem interessante, porque a tecnologia que você utilizava em dispositivos enormes, hoje você tem essa tecnologia, você vestindo ela e de uma maneira muito sutil, não é uma coisa... Você vai andar com uma tela enorme na sua cabeça, uma coisa assim, é uma coisa bem discreta. Então você tem óculos que você pode ter conectividade, você pode ter relógios, você pode ter tênis. Eu vi um dispositivo muito legal utilizado em esportes, que é um capacete, que ele já tem toda uma inteligência e esse capacete, os atletas utilizam ele para prever se vai ter algum... acidente no meio do torneio e tudo mais. Às vezes a gente vê alguns atletas que até morrem em campo, tendo maus súbitos e coisas assim. E já tem circuitos que você veste e você já consegue prever se ele vai ter algum mal-estar no meio do caminho. Então, tudo que você veste e tem um tamanho bem reduzido e você está vestindo tecnologia, você está vestindo eletrônica, você tem um wearable. Não são só relógios, não são só pulseiras, você tem muito mais. Uma moda que teve, assim, que contagiou bastante o pessoal foi aqueles tênis de LED. Então, o pessoal lembra da época da Copa, quando viu aqueles tênis e tudo mais. Você está vestindo uma tecnologia embarcada. Ele está fazendo só o efeito de acender, mas ele também é um wearable. Agora, pensando assim, como desenvolver um projeto envolvendo IoT e wearable? Para quem mexe com wearables, né, utilizando Arduino e tudo mais, vai conhecer uma placa chamada Lilipad. Essa placa aqui, eu vou deixar passando aqui para vocês. A Lilipad é uma versão do Arduino utilizada para circuitos vestíveis
É uma plataforma bem fina, bem fácil de utilizar, e ela é bonita, você consegue colocar na roupa através de linha condutiva, tudo mais. Mas a Lilipad não tem conectividade nenhuma. E aí surgiu esse problema. Como desenvolver um projeto tendo a conectividade e tendo uma plataforma? Então, foi criada a SPWare, tá? A SPWare, essa daqui é a versão 1, tá? Que tá aqui na minha mão, vou deixar aqui, passando aqui para vocês. A SPWare, o que ela tem de legal? É uma plataforma completamente open hardware, então você não tem problema de cópia, você não tem problema de... se você quiser fazer a sua própria placa, você consegue, porque todos os arquivos estão disponíveis na internet, tá? Os criadores disponibilizaram nas suas plataformas todo o esquemático para você fazer a sua própria placa, tá? Ela foi baseada no SP12, mas também você pode fazer com SP7, os pinos batem, tá? Então você tem um SP8266 numa placa que pode ser tanto utilizada para wearables quanto para outros projetos. Ela não fica limitada só para wearables. Ah, eu quero utilizar para um outro projeto, mas eu não quero costurar, eu só quero usar a placa. Tem problema? Não, você pode utilizar a placa normalmente. Ela tem 7 pinos de GPIO, que são pinos de entrada e saída, para você colocar os seus sensores, os seus motores e tudo mais, tá? É uma placa que ela opera em 3,3 volts, como a SP, tá? Ela tem um conversor analógico digital, então se você precisar de conversor, você não precisa colocar um módulo externo, a placa contém um. Ela também trabalha com protocolos SPI e I2C, então para você colocar sensores e módulos, você também consegue colocar na placa. Ela possui um botão liga-desliga e você faz essa gravação dela via FTDI ou via conversor serial, como CP2102 e outros assim, tá? Aqui está o esquemático dela, então ela sem os componentes, a parte eletrônica dela fica desse jeito, tá? E aí vocês estão vendo aí, tá passando aí na mão de vocês a versão 1.0. Bom, quem foi que criou essa placa? Foi o pessoal do IoT Makers, tá? O Pedro Minatel e o Douglas, eles estão ali atrás, eles são do LHC lá de Campinas, foram os dois que criaram essa placa. A IoT Makers é uma empresa que ela desenvolve soluções para IoT. Então, eles trabalham com essa parte de internet das coisas, com programação, com eletrônica e tudo mais. O Pedro e o Douglas são os dois fundadores da empresa, tá? E agora eles estão trabalhando full time, né? Porque eles estavam com esse projeto, com esse sonho, mas era uma coisa paralela que tinha os seus trabalhos e agora eles estão full time nisso, tá? Então, para quem precisar de projeto com internet das coisas, pode procurar o pessoal do IoT Makers. Além da SPWare, eles fizeram outras plataformas também. Para quem conhece a placa ONI ou Omega, eles também fizeram um deck onde você pode encaixar a placa. Então, soluções para embarcados IoT, o IoT Makers tem feito, tá? E eles são lá de Campinas, interior de São Paulo. Aí, falando agora do projeto que eu fiz utilizando a SPWare. O LED Dress foi um vestido que eu vi um vestido na internet, que foi esse daqui. E eu vi ele lá no Facebook. Aí as pessoas, geralmente, quando me vê coisas acendendo na internet, todo mundo me marca. Aquelas 20 marcações. Gedeane, você viu esse vestido? Você viu esse negócio? Esse daqui foi um dos que eu vi na internet. Era um GIF onde esse vestido da menina acendia e ele só fazia o efeito de acender. Aí o Douglas e o Pedro conversaram comigo e falou: você tem algum projeto que você poderia fazer com a placa e a gente divulgar tudo mais? Aí eu pensei, pô, mas se eu pegar esse vestido e eu fazer a conexão dele via Wi-Fi, utilizando a placa. Eles, legal, então bora lá. Eles me cederam duas placas e aí foi onde eu comecei a utilizar a placa, ver como é que ela era, tá? E a construção começou com a parte de costura. Eu não sei costurar, eu não sou modelista, eu não tenho formação nenhuma em moda, mas eu tenho uma tia que sabe costurar. E foi aí que ela começou a fazer a parte do vestido, tá? Então, nesse dia ela ficou fazendo as medidas e fez só o vestido puro.
Eu não manjo mesmo de costura, eu consigo dar um migué em bordado, assim, mas tipo, costurar não. Aí, eu pensei, quando ela fez o vestido, eu fiquei pensando, como é que eu vou colocar a estrutura de LED nele? Eu utilizei fita de LED endereçável, tem fitas de LED que são à prova d'água, que foi a que eu utilizei. E aí, quando eu estava passando no shopping, eu vi uma estrutura parecida com essa numa loja de lingerie. E aí eu falei, se eu fizer isso aqui com arame, e eu ainda consigo deixar ele com mais volume e prender os LEDs. Então, essa foto aqui foi tirada quando eu estava fazendo stories da construção do vestido. Então, primeiro eu fiz uma estrutura aramada e depois eu coloquei os LEDs, tá? Aí, depois eu comecei a parte de utilizar a placa. Então, eu utilizei um conversor FTDI para fazer a gravação. Vocês veem que ele tem um LED verde bem forte, assim, então é bem tranquilo para ver se a placa está funcionando e tal. Ela tem uma conexão serial para a gente fazer a gravação e tem a conexão para você colocar também a bateria. E essa aqui foi a primeira prova do vestido. Ele ficou assim, tá? Aqui eu não estava fazendo o efeito de controlar pela internet, eu só estava fazendo ele acender. Então ele ficou desse jeito. E eu tive uma surpresa muito legal quando eu divulguei esse vestido na internet. Eu recebi o convite do pessoal da Adafruit. A Adafruit é uma das maiores empresas mundiais que estão na parte de makers, na parte de faça você mesmo e wearables. E a Adafruit foi uma das minhas inspirações para fazer circuitos vestíveis. Tem vários projetos lá que foram inspirados neles. E eles me procuraram com um projeto que eu fiz e saiu no blog deles, chamado Wednesday Wearables. Então, toda quarta-feira eles têm uma matéria nova. E aí eles abordam projetos diferentes e eu consegui sair lá na Adafruit. Foi bem bacana. Bom, a parte da demo, o que acontece? Eu tive problemas aqui em questão de conectividade, porque o sinal do Wi-Fi daqui está dando conflito com a placa. Eu tentei fazer alguns testes e eu não consegui, mas eu consigo mostrar um vídeo. Ele está deitado, mas eu acho que dá para ter uma noção. Bom, ele conecta por uma... Ele gera um IP, tá bom? Ele gera uma rede e aí você conecta via... pode ser o navegador, tá? Então você pode usar em qualquer plataforma. E aí tem vários botões e esses botões são ligados a algum efeito, tá? Então eu cliquei ali no vermelho e aí ele começa a acender em vermelho. E aí quando ele termina de apagar tudo, eu posso clicar em outro botão e acender um outro LED. Então, eu coloquei alguns efeitos como azul, vermelho, verde, colorido e o do pisca, tá? Então, a placa gera um servidor, tá? Um servidor sem fio, e aí eu conecto nesse servidor e faço a conexão do vestido com a placa, tá? E com o computador ou com celular ou tablet, enfim. E aí ele faz esses efeitos aqui. Bom, é isso que eu queria mostrar para vocês. Eu gostaria de saber se alguém tem alguma pergunta, alguma questão para falar. Se alguém, ninguém tem alguma pergunta, ninguém quer falar. Ele vai pegar o microfone. Beleza, parabéns aí pelo trabalho. Obrigada. Esse ESP, ele já tem comercialmente, você consegue comprar ele ou só lá com o Pedro Minatel? Para comprar a placa? O ESP, ele pode te responder melhor do que eu.
Ah, pode... te conheço pela internet. Bom, para quem quiser comprar a placa, né, a gente tem uma pré-produção dela agora para rodar. Mais para cá. A gente está rodando uma pré-produção. A gente vai ter mais ou menos umas 20 placas para comercializar. E aí, de acordo com essa aceitação do mercado, né, que a gente tem que ver como é que vai... o pessoal vai gostar, se vai aceitar, né, da forma como a gente está comercializando, a gente vai iniciar uma produção maior. Tá? Então, em breve, a gente vai começar a divulgar nas nossas redes sociais para quem quiser adquirir a placa. Quem quiser fazer a sua própria placa também, lá no hackaday.io, se vocês entrarem lá e digitar ESPWare, estão todos os arquivos do projeto. Então, se alguém quiser se aventurar também e criar, fazer a sua própria placa e montar, também é, o projeto é aberto. A gente disponibiliza tudo para vocês montarem. E quem quiser depois também conversar comigo, é, em particular para alguma demanda, eu vou ficar, eu estou aqui bem na frente, nessa primeira bancada aqui. Obrigado. Beleza. Gente, é, depois eu vou ficar aqui disponível, quem quiser conversar. Tem mais uma? É lógico que eu vou perguntar. Oi, Gê, duas coisas. Para quem está começando, por onde que é melhor começar nessa área de eletrônica, IoT em geral? E como que está o mercado hoje? Né? Tipo, eu vou começar a estudar, não vou fazer faculdade igual você. Eu estou estudando em casa, eletrônica, compro as placas, aprendo a fazer minha placa e tal. E depois eu quero começar a trabalhar com isso, talvez ser como eles, não sei. Como que está o mercado? Então, as duas coisas. Como que começar e depois como que eu posso trabalhar com isso, ganhar dinheiro? Tá. Bom, para começar com a eletrônica, tem vários dispositivos, tem várias coisas que você pode aprender. Eu recomendo alguns livros, tem alguns livros voltados para a parte de maker. Um deles que eu tenho usado bastante é o Eletrônica para Makers. Tem bastante experimento lá, dá para começar bem. Tem alguns livros também que falam sobre Arduino. Tem um dos que eu usei foi chamado Eletrônica Básica. Tem alguns PDFs na internet e tem versões também que você pode comprar físicas. Eu gosto de livro, cheiro de livro novo. E tem vários tutoriais no YouTube. Tem um canal chamado Eletrônica Fácil, do Rodolfo Oliveira, que ele tem divulgado bastante isso. Ele é professor no Senai. Tem o pessoal do Embarcados, que também tem um conteúdo fantástico que vocês podem utilizar. E o mercado, assim, como todo o mercado do Brasil está comprometido, né? Então, é assim, eu estou vendo que profissões que eram aquelas profissões muito regradas de muito tempo, elas estão perdendo espaço para profissões novas. Eu estou vendo que está abrindo muita vaga para maker. Agora, em escolas, eles estão, algumas escolas particulares, algumas escolas, inclusive, públicas, e escolas voltadas só para isso, para makers, existem já. E eles estão contratando pessoas que têm habilidades com eletrônica, com habilidades com programação, e você não precisa comprovar isso com um diploma, você pode comprovar isso mostrando o seu conhecimento. Então, aquelas profissões que antigamente o pessoal tinha, o engenheiro, o arquiteto, o advogado, está sendo mesclada com novas tecnologias. Então, está tendo oportunidade sim, tá? E pessoas também fazendo iniciativas próprias, como o pessoal da IoT Makers fazendo o seu próprio projeto. Tá bom, eu não sou da área de tecnologia, então boa parte do que você falou eu ainda estou tentando entender. Eu sou da área de comunicação, mas represento uma empresa que atende o mercado automotivo. Há um mês eles criaram um hub de inovação dentro da empresa, em virtude de uma forte pressão no mercado global de incentivar as empresas, sobretudo indústria, a entrar no que a GE chama de internet industrial. A gente não tem nada de tecnologia nesse tipo. Grande parte dos nossos concorrentes como a Bosch já começaram esse movimento 2 anos atrás e a gente está, de fato, lento nisso. Então, como é que a gente começa? A gente está realmente perdido nisso. Eu tenho alguns projetos dentro da empresa, mas eu sempre tenho que conciliar com o meu projeto específico
e com descobrir novas formas de tecnologia e como a gente implanta isso na empresa. Então, você explicou como uma pessoa começaria nesse universo, mas como uma indústria que já tem mais de 100 anos de existência, é totalmente arcaica e analógica, consegue dar seus primeiros passos na internet industrial? Tem um termo chamado IoT, que é Industrial Internet of Things. Então, já tem parte industrial e internet das coisas. Tem muita empresa que já está fornecendo esses equipamentos para a indústria. Eu vi algumas poucas indústrias assim, mexendo com isso aqui no Brasil. No exterior, eu vejo que tem muito mais. Mas o principal deles é você automatizar linhas de produção nesses processos aí e tudo mais, tá? Tem algumas coisas do... Tem eventos já de IoT, então você pode procurar esse termo IoT e você vai conseguir ver o que, que as indústrias estão fazendo e procure por artigos chamados Indústria 4.0, que é onde o pessoal está entrando com essa parte de internet das coisas e você vai ver o que o pessoal está oferecendo. Tem vários artigos que o pessoal tem publicado e eventos que o pessoal tem feito também. Então, essas palavras-chave, Indústria 4.0 e IoT, você consegue expandir bastante os seus conhecimentos, tá bom? Gente, só vou mostrar aqui para vocês rapidinho. O pessoal da Donerds, eles ofereceram para quem está aqui assistindo a palestra um cupom de desconto para a compra de adesivos, botões e tudo mais. Você pode utilizar o meu nome, Gedeane, como cupom e você tem 15% off, tá? São adesivos para você colocar no computador e tudo mais. Eu tenho um kit dele aqui, tá? Eu não consegui fazer o sorteio, mas eu vou premiar o amigo aqui que ele fez a primeira pergunta, tá bom? Então, eu vou dar o kit de adesivo aqui para ele, tá? Tem aqui os meus contatos, tá? Ah, para quem estiver em São Paulo, vai ter um curso de Arduino básico que eu vou dar no dia 24/2, na Faculdade Impacta. Então, para quem quiser saber mais, você pode procurar o workshop Arduino com eletrônica. Você vai ter um dia com metade eletrônica e metade Arduino, tá? Então, você vai sair fazendo bastante coisa dali, das 9 às 18, tá? Num sábado. E aqui ficam os meus contatos, tá bom? E para quem quiser saber mais sobre a SPWare, tem aqui também os dois sites, onde você vai encontrar os Gerbers, onde você vai encontrar os esquemáticos, tá? Tem o meu e-mail para contato, Facebook, Instagram e tudo mais. Só vou mostrar dois projetos enquanto vocês estão fotografando aqui. Não sei quem já viu nas redes sociais, eu tenho alguns projetos com luzinhas. Deixa eu colocar aqui. Esses daqui não são conectados, um deles já está na minha cabeça, tá? Não sei se dá para ver, mas ele está acendendo, está parado? Deixa eu ver aqui. Não sei se dá para todo mundo ver aqui. É um Arduino que tem um chifre de unicórnio impresso em 3D, então acredito que as meninas, principalmente as adolescentes, vão gostar pra caramba. Esse daqui eu fiz utilizando LEDs endereçáveis, que são mesmo do vestido. Só que ele faz um efeito mais engraçado, assim, para quem depois quiser ir para festa e tudo mais, isso aqui chama bastante atenção. Ele tem um Arduino aqui na ponta e com um Arduino Pro Mini e uma bateria de celular, tá bom? Depois, quem quiser tirar foto, tá, pode ficar à vontade. E esse daqui é uma pulseira, eu não vou mostrar todos, amanhã vai ter outra palestra, às 22 horas nesse palco, e eu vou falar de plataformas além do Arduino, então a vida além do Arduino, não existe só o Arduino para fazer prototipagem, existem muitas outras plataformas. Amanhã às 10 da noite eu vou estar aqui de novo e vou mostrar algumas para vocês e mostro os outros projetos. Essa pulseira aqui é uma pulseira que ela possui um Arduino, e aqui é um sensor de batimento cardíaco, ele é bem pequeno. Então eu vou ligar aqui um power bank. Vocês estão vendo que ele está piscando vermelho, né?
porque ele não está detectando nenhum tipo de batimento. Quando eu coloco o meu dedo aqui no sensor, vocês vão ver que ele leva um tempinho para estabilizar. Ele começa a piscar em laranja, porque ele está subindo o batimento. E aí, quando ele detecta o batimento normal, você vê que as cores da pulseira vai mudando. Então, para quem quiser mexer com área de saúde e tudo mais, eu acredito que dá para fazer isso aqui conectado também, as pessoas verificarem batimentos cardíacos de uma pessoa que está doente e tudo mais, a pessoa não consegue falar, é visível quando os batimentos dela estão normais ou quando tem algum problema, estão baixos demais ou altos demais. Quando está alto demais, ele começa a piscar em roxo. Quando está colorido, ele está normal. E quando ele está sem batimento ou com batimento muito abaixo do esperado, ele começa a piscar em vermelho, tá bom? Então é isso, gente. Eu quero agradecer a todos que estiveram aqui. Aguardo vocês nos próximos eventos e amanhã, às 22 horas, vai ter uma palestra falando sobre outras plataformas além do Arduino, tá bom? Então, muito obrigada a todos.